ihr soweit? Ne? E ver até onde ela pode ir, né? Então, compositores feito Jobim, feito Moacir Santos, eles fizeram isso o tempo todo, né? E a gente aprendendo com eles. E bom, ali no Rio tem aquela ali, quem já foi ali na Copal, ali no Leblon, ali. Tem aquela praça, né, com aquelas árvores que dão uma espécie de um coco amarronzado, né? Aquilo ali é o abricó de macaco. E chama-se abricó de macaco. É uma fruta tropical e existe aí pelo Brasil todo. E é interessante porque ela nasce fechada, feita um coco, né? Só que é marrom. Há um certo período do ano em que ela se abre em flores assim, bem coloridas, bem exuberantes, é muito bonito. E há uma. É algo que você fica pensando, né? Que tem que esperar determinadas estações, né? Para que as coisas floresçam, né? Às vezes não é assim de uma hora para outra, tem que ter um pouco de paciência e tudo. Mas de repente rola, né? Acontece. É só saber esperar. Abricó de macaco, essa eu fiz com um parceiro, que é o Francisco Bosco, que de vez em quando é meu filho também. Mas aí é só. Sex.